Olá, alunos, tudo bem? A nossa aula de hoje, a aula de número 37, nós vamos é, falar sobre o neoclassicismo e o romantismo, tá? São períodos aí que a gente tem que ver com, com calma, porque muitas consequências foram... É, aconteceram por causa desses momentos aí da, da história da arte, ok? Então, vamos lá? Vamos para a nossa aula. Então, é, são movimentos que aconteceram aí no século XVIII e XIX, né? Tem bastante coisa para a gente ver sobre esses dois movimentos aí. O neoclassicismo e o romantismo. Ok. Então, é, através dessa aula nós vamos desenvolver algumas habilidades, né, relativo a esses movimentos, tá? É, os processos de produção e circulação dos discursos é, nas diferentes linguagens e as escolhas fundamentadas em função dos interesses pessoais e coletivos. Então, vamos seguir aqui, abrindo aqui logo com o neoclassicismo, né? Você veja essas duas imagens aí. Então, entre o século XVIII e XIX, final do século XVIII e início do século XIX, surgiu o estilo chamado academicismo, porque aconteciam nas academias que eram mantidas pelo governo europeu, né? onde eram ensinadas as as concepções da arte greco-romana, uma mistura das duas aí, né? Ou seja, o neoclassicismo, o novo classicismo, a palavra neo né? vem do latim e significa novo. Ou seja, era uma volta estilizada, né? rebuscada, atualizada da arte greco-romana tá? na França. Então, de acordo com os neoclassicistas, só haveria arte se os artistas resgatassem os ideais gregos e renascentistas. A arte, então, desse período, era considerada, considerada bela, ou seja, a arte é de representar a beleza a arte de, de favorecer sempre o belo por isso era assim o, a ideia principal maior era representar o belo então aqui uma espécie de resumozinho aqui para nós é, o que significa né é um movimento artístico que surgiu na Europa entre 1750 e começo do século XIX, né para resgatar valores culturais da antiguidade clássica, Grécia e Roma. Então, isso aí a gente está reforçando o que estávamos falando. Aí, o que aconteceu de fato? O novo estilo veio a seguir em reação ao barroco e ao rococó. Era o desejo de recriar for as formas da antiguidade clássica, tá? uma renovação. Então, na arquitetura, é o mesmo modelo dos templos e construções greco-romanos e renascentistas. Então, estamos vendo aqui, ó, as colunas, tá? As abóbadas, as arcadas, o estilo, né? as janelas. E na escultura, o uso de materiais nobres. Mármore e granito negro ao decorar as fontes e mausoléus. O italiano Antonio Canova era, foi o maior exemplo. Né? Então vocês vejam aí que perfeição e que beleza representada aí esculturas e então buscava reviver o espírito das civilizações da Grécia e de Roma antiga e principalmente reagir ao hedonismo e à frivolidade do movimento rococó certo se aqui é, o hedonismo é a busca de prazeres sem limite. E a frivolidade é a falta de compromisso. Né? Então, a principal fonte de inspiração para os neoclassicistas vinha das narrativas literárias e históricas. Então, era, era daí que vinha a inspiração. Né? Seguindo aqui nós temos algumas curiosidades. Vamos ver aqui. Olha só sobre a antiguidade clá clássica. A Antiguidade primitiva é caracterizada por um número de diferentes tipos, diferentes tipos de arte que incluem é, formas mais sofisticadas de cerâmica antiga e a invenção ...na roda de oleiro, então é, cerâmica antiga, não esqueçamos, não esqueçamos do mais sofisticada, né, porque é uma releitura formas elaboradas de arte religiosa, exemplificada pela arquitetura da pirâmide egípcia, escultura de relevo narrativa, né? como com narrativas como a pedra vertical ou a, a as lajes de badeiras, conhecidas como estelas. Tipos mais intrincados de arte decorativa, envolvendo trabalhos em metal, como a arte de joias e o, o armamento, ornamento, armamento ornamental, tá certo? Elementos arquitetônicos como arte em mosaico, escultura em marfim e pintura de cerâmica. Então, nós vemos que é, a Antiguidade Clássica tem vários elementos aí importantes. Né? Vemos aqui um pouquinho aqui do Coliseu o grande anfiteatro né? das grandes lutas. Então vamos ver aqui um pouquinho do que foi superado pelo neoclassicismo. Você veja, as principais, as principais características do barroco eram uma arte rebuscada e exagerada, onde havia uma grande valorização do detalhe, é, dualismo e contradições obscuridade, complexo, complexidade, sensualismo e no barroco literário tinha o cultismo e o conceptismo. Então essas eram as características que acabaram ficando assim, é, ficando muito exacerbadas, né? E por isso houve uma reação. Ainda sobre o barroco e rococó, a palavra rococó tem origem do termo francês rocaille, que é um tipo de decoração de jardim em formato de conchas. Então, Então veja só, o rococó opõe-se ao barroco e realiza a transição para o neoclassicismo. Então, o rococó é a ponte é que vai fazer com que a transformação aconteça, a transição aconteça. Portanto, é aristocrático valoriza o hedonismo, a ornamentação e ao contrário do exagero barroco, olha aqui, privilegia os temas leves e as cores claras. Na arquitetura, a preferência por linhas curvas e simplicidade. Então nem por isso o rococó deixou de ser preterido, né? Deixou de ser abandonado também, né? Para a entrada triunfal aí do neoclassismo. Então vemos aqui um quadro do Jacques Louis David, David, que foi um grande pintor. É, com características próprias do neoclassicismo. O, esse quadro aqui é A Morte de Sócrates em 1787. Então, nós vamos ver bastante sobre esse, esse, esse nosso quadro aí, onde, sobre esse tipo de pintura. Né? Então, as características próprias do neoclassicismo são. Presta é, atenção aqui, hein? efeito de luz e sombra ó luz aqui onde está o Sócrates o personagem principal e sombra aqui né pessoas mais menos destacada e o protagonista da cena a pessoa principal é o, o próprio Sócrates né que está aí iluminado está banhado com a luz Divina. Então, predomina nas, no neoclassicismo o efeito, esses né, destaque através de mais luz ou menos luz. Como, por exemplo, acontece aqui com o nosso o Sócrates, né, que está mais é, destacado, mais nítido do que os outros personagens. Aqui a grande odalisca. Né? A grande odalisca. A odalisca ela é, ela era quase uma uma escrava. Né? Mas ela tinha certas regalias dentro da corte. Né? Então, no caso aqui, uma pintura de Jean Auguste Dominique Ingres É, essa pintura foi encomendada por Carolina de Nápoles. E as características? A atmosfera serena, com mais atenção aos contornos do que à cor. Então, mas você veja que tem também ó, o claro iluminando a figura da mulher e o escuro. De certo modo, não destacando tanto os outros elementos. Então, vamos ver um pouco mais de curiosidades, né? No caso da grande odalisca. Então, odalisca é uma palavra de origem turca que era usada para se referir às escravas de um harém. Lá viviam as esposas do sultão. ...as suas filhas e suas irmãs. É, todas sobre a organização... ...e os cuidados da mãe... ...do sultão. Tá? Então, é, eu falei que ela era quase uma escrava... ...porque ela tem, tem certos... ...tinha certas regalias que uma... ...uma pessoa que era somente escrava não tinha. Então, levar a vida de uma doméstica levavam a vida de doméstica, né? Então, já que as odaliscas tinham a tarefa de divertir o harém através de danças e cantos. Então, era uma tarefa mais ou menos do que a tarefa da escrava. Tá bom? E o harém que cada sultão tinha, assim, os que tinham condição de manter isso aí, né? Tinha aí um certo é, castelo, um certo, uma certa dependência, onde ele tinha um grupo de mulheres que estavam ali para servi-lo de todas as formas, até como esposas também. Então, se você for pesquisar sobre a, a Andaluzia você vai ver detalhes muito interessantes daquela época, né? O romantismo foi um movimento artístico, político e filosófico surgido nas últimas décadas do século XVIII na Europa e que durou por grande parte do século XIX. Então caracterizou-se. Vamos prestando atenção mais aí a esses detalhes, é. Né? Essas características, essas diferenças, essas pequenas nuances aí, caracterizou-se como uma visão de mundo contrária ao racionalismo e ao iluminismo, e buscou um nacionalismo que viria a consolidar os estados nacionais da na Europa. Então, estamos vendo aqui uma pintura de Johann Heinrich Wilhelm. Ainda tem mais nome nesse rapaz aqui: Tischbein, né? que mostra o poeta, o artista, o, o grande Goethe na Itália. Então, mais ainda sobre o Romantismo. Né? Então. De, dentre os principais acontecimentos que influenciaram o surgimento do Romantismo, nós temos a Revolução Industrial, que possibilitou a criação de máquinas que solucionaram problemas técnicos de produção, e com isso as mudanças significativas como a divisão do trabalho. A especialização da mão de obra. Então, estamos vendo aqui mais uma representação romântica. O romantismo buscava transmitir para o povo ideias sobre o amor, o sentimento, Deus e espiritualidade. O patriotismo e a valorização do indivíduo são as ideias aí importantes e principais do romantismo. Né? Então, vemos aí também ó, mais um quadro onde as ideias são, de certo modo, carregadas nesse, nesse, nesse tipo de visão aí do nosso quadro. Então, por isso, o período romântico ficou conhecido pela rejeição à racionalidade, à objetividade e do belo, que são características do classicismo, que é o movimento imediatamente, o movimento anterior ao romantismo. Ok? Então vamos seguindo aqui e vamos ver que são características do romantismo, a liberdade de criação e de expressão, o nacionalismo, o historicismo, o medievalismo, é, medievalismo, as tradições populares, o individualismo, o egocentrismo e o pessimismo. Todas essas ideias aí têm uma leitura que vai influenciar tremendamente o futuro. Né? No futuro. Olha aqui, mais uma outra curiosidade aqui. Ó. A França era governada pelo rei Carlos X, que permaneceu no poder durante seis anos. Quando Carlos X tentou Abolir a liberdade de imprensa e dissolver a recém-eleita Assembleia, teve início a Revolução. Então, começa aqui. O sans foi a foi a denominação dada pelos aristocratas aos artesãos trabalhadores e até pequenos proprietários participantes da Revolução Francesa. Então toda a sociedade se reuniu para participar da revolução, da rejeição a, a essas atitudes aí do Rei Carlos X. Tá? e esse quadro aqui representa justamente os ideais de liberdade os ideais de, de rejeição né? a, a abolição da liberdade de imprensa né? E também a representatividade né? das pessoas aqui através, da Assembleia. Então, esse quadro aí é o Liberdade guiando o povo de 1830 do Eugène Delacroix. Essa mulher aqui é a Marianne, né? Ela representa o ideal de liberdade. Então, ela ocupa lugar central da composição e aparece com o um torso nu fazendo um paralelo com as antigas esculturas gregas okay? o tema de liberdade guiando o povo é o levante de julho de 1800 e 30, na França, que causou a substituição do rei Bourbon Carlos X por Luiz Felipe, que era o duque de Orleans. Certo? Então, através da, da pintura, né? através deste quadro aí de Eugène de Lacroix, liberdade guia no povo, ficou representada, o desejo, né? ficou representado aí a, a, o ideal do povo francês, né? que era se libertar daquele rei que queria tolher as liberdades de expressão. Então, você observa aqui que o pé da liberdade. A posição do pé da Mariana sobre a barricada sintetiza o um momento grandioso da batalha. Né? Ela tá lá firme, a posição de avante. Né? Então, o doru ondulado de sua roupa também contribui, né? Essa, a cor da roupa dela né? também contribui. Para a sensação de movimento, estabelecendo o acontecimento como uma virada histórica. Então, o Jean, o, o Eugênio de Lacroix, pensou em vários detalhes e cuidadosamente os introduziu na sua pintura. Vemos aqui um outro. Um outro Exemplo, né? um autorretrato aqui, o Ferdinand Victor Eugène de Lacroix, que é o nome completo, né? foi o mais importante pintor francês do romantismo. Então, nesse quadro aqui, A Liberdade Guiando, Guiando o Povo, retrata o, mov o movimento, o momento crucial da revolta, ou seja, o rompimento das barricadas. De defesa lá do rei, pelos rebeldes. Pois o povo lutava por ideais nacionalistas e republicanos. Veja aí a importância grande. Né? Então, Eugênio retrata o rompimento das barricadas pelos rebeldes. O povo francês lutava por ideais nacionalistas e republicanos, ou seja... No caso aí a bandeira, ao colocar vermelho da tricolore sobre uma mancha de céu azul, Delacroix destacou seu tom vibrante. A posição das cores complementares azul e vermelho é impressionante. Ou seja, as cores da bandeira se repetem na roupa do trabalhador de camisa azul, tá? Aos pés da liberdade. Aqui. Então, veja que o, o quadro pintado, ele tinha toda uma grandiosidade de elementos, né? Que estavam ali expressando todo o vigor, toda a, a riqueza do acontecimento, do momento revolucionário. Então, aqui no Romantismo Brasileiro, nós temos José de Alencar, que é tradicionalmente classificado como um escritor do, rom, do Romantismo mais especificamente da primeira fase do movimento literário brasileiro, né? As obras deles podem ser indianistas, históricas ou urbanas. Ele foi o fundador do romance de temática nacional. Ele escreveu romances urbanos, indianistas, regionalistas e históricos, históricos, crônicas, críticas e teatro. Com esse ideal aí nacionalista, né? e também o José de Alencar, é... onde o romance brasileiro se consolida como principal gênero literário do século XIX. Seus romances apresentam diversas facetas históricas. Ó, o Guarani. As Minas de Prata eram indianistas. Iracema era urbano, como Lucila, Diva e Senhora. Regionalista, principalmente, ao ficcionalizar o interior de São Paulo em O um Tronco do Ipê e Tio, o interior do Ceará, o sertanejo e os pampas, o gaúcho, fazendo no plano literário a descoberta do Brasil. Então, aqui nós chegamos a, ao final da sala. Eu queria também falar um pouco sobre o, sobre outros escritores que também estavam é, dentro desse, desse momento aí, né? que, que faziam, faziam é, coro, né? faziam parte do, dos escritos de livros que são regionalistas, que retratam o Brasil, que cuidam de, de ressaltar é, as características brasileiras, né? como é, Machado de Assis e outros, que em suas obras buscavam é, retratar e exaltar cada vez mais o, o, o nosso a nossa característica nacionalista, né, a, a, es, a valorizar o nosso espaço, o nosso lugar. Então, é nunca demais é, fazer esse paralelo, né, com os movimentos que estavam acontecendo fora do nosso país, né, porque os ecos né? chegam até nós. E aí os, os, os nossos artistas é, começam o movimento artístico, ele não vai só em uma vertente, em várias facetas. Não podemos esquecer também que por conta desse nacionalismo, por conta desse olhar, vários outros é, artistas, né? não só os artistas da palavra, passaram a também a se utilizar desses elementos, né? Então isso teve influência, o que eu quero dizer isso, é, teve influência na música, teve influência na, nas artes plásticas em geral, né? Teve influência em, em todos os setores da arte, onde essa exaltação, é, essa esse olhar sobre o sobre a nossa nação esse patriotismo começou a, ser, a, a se delinear, iniciando é, também a, a nossa visão sobre os valores que nós temos, os valores da nossa terra, os valores que nós é, cuidamos em, em preservar, em ressaltar. Em cada um desses romances. Nós vemos várias características, vários tipos, né? vários regionalismos que estão lá para nos lembrar da existência deles, para, nos, é, para que nos reconheçamos neles. Né? Então, o lado pitoresco também disso aí é que os outros, é, os, as outras artes, os outros artistas passaram, então, a enxergar também é, com essa visão né, os valores nacionais. Né, que nós sempre, nós sempre estamos absorvendo a, o que vem das outras culturas, mas nós também temos o nosso olhar, nós também temos a nossa identidade, né, a nossa valoração. Então, por conta disso, é, iniciando através da, litera, da literatura, né? com vários, vários escritores, que não deu para gente falar em todos, aí na nossa aula, mas eu espero que você, aluno, tenha, tenha percebido, tenha compreendido bem as diferenças, é, principalmente vendo as ideias que, veio, que vieram da Revolução Francesa, né? onde o povo se posicionou contra as, as atitudes exageradas do rei, querendo cortar a, a liberdade de imprensa, querendo cortar toda e qualquer expressão é, dos desejos do povo, acabou, é, acabou é, deflagrando uma, uma nova situação onde ele saiu perdendo, ele foi substituído, ok? Então chegamos aqui ao final da nossa aula. Até a próxima aula com a nossa revisão, ok? Tchau.